Qual local do mapa você mais gosta? Deixe aí nos comentários. Após jogar várias partidas de Fortnite, você já deve ter percebido que alguns jogadores preferem ir para a batalha usando um guarda-chuva ao invés de usar alguma outra asa delta. E se você ainda não tem um guarda-chuva ou não sabe como conseguir um, nesse vídeo eu estarei te explicando como você poderá obter o guarda-chuva de prata, bronze ou até mesmo o de ouro, sem falar no guarda-chuva exclusivo da temporada, de forma gratuita. Mas antes de eu te explicar como, eu quero testar o seu conhecimento em Fortnite. Me diz aí, a skin do Lupino é de qual temporada? Temporada 5, 4 ou 6? Deixe aí nos comentários. Vamos começar então pelo guarda-chuva exclusivo da temporada 8 de Fortnite. Para desbloquear o seu guarda-chuva, basta você conseguir uma vitória royale. É isso mesmo, é muito simples. Em cada temporada temos um guarda-chuva exclusivo, como por exemplo, na temporada 6, ao conseguir uma vitória royale, ganhamos o guarda-chuva guarda-teias. Já na temporada 7, o guarda-chuva exclusivo era o queda de neve. E o guarda-chuva da temporada 8 é o folha de palmeira, que inclusive achei ele bem legal. Algum tempo atrás, houve um modo de jogo por tempo limitado, chamado confronto solo. E os jogadores receberiam uma certa recompensa em V-Bucks se ficassem em uma determinada posição. Foi vazado que junto a essas posições, os que se classificassem receberiam também cada um guarda-chuva que indicasse seu lugar na competição. Esse seria um guarda-chuva de bronze, de prata e por fim o de ouro. No entanto, os guarda-chuvas não vieram naquela época, mas está nos arquivos do jogo desta temporada 8. E não se esqueça, se for adquirir qualquer coisa na loja do Fortnite, utilize o código SHERBGAMERYTB. Quanto mais apoiadores, mais em breve farei várias doações de V-Bucks para vocês. Então, hashtag apoie o SHERB. É muito provável então que nesta temporada, não só os jogadores que disputaram o modo confronto solo, porém todos os outros irão receber recompensas como essas. E eu acredito que poderá ser algo da seguinte forma: ao conseguir uma vitória royale, conseguimos o guarda-chuva exclusivo da temporada. Já ao vencer uma partida no modo solo, o guarda-chuva de bronze. Vencendo uma partida em duo, o guarda-chuva prata. E ao vencer em squad, ganharemos o guarda-chuva de ouro. E também podemos ter um guarda-chuva especial, sendo necessário vencer nos três modos de jogo. Lembrando que os guarda-chuvas ainda não foram adicionados. Eu acredito que só lá pro fim da temporada eles entrarão em vigor. Então, cara, já vai vencendo em todos os modos, que no final dessa temporada você pode ter guarda-chuvas exclusivos na sua conta de Fortnite. E aí, o que vocês acham? Qual guarda-chuva você gostaria de ter? Deixe aí nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo. Estou fazendo lives diárias na nimo.tv/sherbgamer. Aparece por lá que a gente consegue jogar junto. Então é isso, vejo vocês amanhã em mais um vídeo inédito. Até a próxima e eu fui!